Oi, Flores. Tudo bom? Espero que todos estejam bem. Flores, para quem não me conhece, eu sou Rose do Criando Arte Crochê. Sejam todos bem-vindos ao canal. Quero agradecer a cada um de vocês. Muito obrigada pela companhia, por sempre estar aqui comigo, pelas mensagens de coração, gente. Muito, muito obrigada mesmo, tá? Hoje, ó, eu resolvi compartilhar com vocês esse ponto. Olha que coisa linda. É um ponto super fofinho. Não é difícil de fazer, gente. É bem lindo, dá para vocês fazerem tapete. Eu não sei o nome desse ponto. Vocês podem fazer tapete, carteira, passadeira, enfim. O que vocês quiserem com esse ponto aqui. Suplá. Vai ficar lindo o suplá, hein? Ele é macio, gostoso. E eu vou ensinar pra vocês. Vou trabalhar com fio de malha. Eu vou usar o fio de malha, que ele é fininho, né? Mas eu vou trabalhar com ele duplo, pra poder dar uma maciez maior aqui. Vou usar a agulha número 10. Se vocês tiverem um fio muito grosso, pode usar a 12. Se for mais fino, vocês podem usar a 8, 6, tá? Melhor agulha para vocês. Então, eu vou iniciar com correntinhas. Correntinha eu faço assim, ó. A ponta do fio fica para dentro da minha mão. Eu faço um Ezinho aqui, ó. Coloco o fio para trás. Coloco a agulha e faço um nozinho de início. Essa correntinha é bom a gente fazer um pouquinho folgada, tá, gente? Vou fazer aqui 15 correntinhas, porque eu vou fazer só pra mostrar pra vocês, tá? Então, fazer uma, duas. Como sempre, a primeira carreira é um pouquinho chatinha, mas dá pra fazer, tá? Então, agora eu vou trabalhar os pontos não aqui, eu vou trabalhar aqui atrás, ó. Aqui nessas correntinhas, tá vendo? Aqui atrás que eu vou trabalhar. Essa correntinha aqui fica muito justinha, mas se a gente colocar uma agulha mais fina, a gente consegue, tá? Então, ó, eu pego o fio, venho com uma agulha mais fina, tá? Aqui nesse ponto aqui atrás, ó. Vou puxar outro fio. Vou fazer devagar. Colocar aqui minha agulha. Dou uma levantada para dar uma afogada. E aí, ó, eu vou virar a agulha para cá porque eu vou entrar com esse ponto aqui, ó. Ó, vou entrar com ele aqui. É isso aqui, tá, gente? Aí, ó, sempre lembrando que é aqui atrás que a gente vai entrar, ó. Pego o fio, venho aqui atrás. Por isso que é bom fazer mais folgadinho, tá? Ó, puxou, vira a ponta da agulha e fecha. Nossa, o mosquito picou minha mão. Pega o fio, ó, aqui tá a frente, vem aqui atrás. Ó, puxa outro fio, fica com três fios na agulha. Eu viro a minha agulha e entro aqui, ó. Tá vendo? Já comecei a fazer o ponto. Nossa. O mosquito me pegou brabíssimo. Pego o fio, venho aqui, puxei, levanto um pouquinho para não ficar muito apertado. Sempre lembra de virar a agulha pra cá, ó, que aí ele entra com mais facilidade, tá? Então, como aqui é a frente, mantém assim, ó, que você sabe que você tem que entrar aqui atrás.
Já tá desfocando o negócio, ó. Ajuda aqui com o dedo. Vem devagar. Opa, esqueci de pegar o fio, ó. Pega o fio. Vem aqui na correntinha. Pega outro fio. Tá, esse celular só fica desfocando. Poxa, faz isso de propósito ele. Pega outro fio. Eu quero fazer com calma para vocês poderem aprender legal, ó. Segura aqui para apoiar, ó. Pega outro fio. E assim a sequência, tá, gente? Por isso que é bom fazer aqui folgadinho. Puxei, vira a ponta da agulha. Vou fazer isso até o final. Quando chegar aqui no final, eu retorno, tá? Faz com calma, pausa o vídeo, volta, assiste novamente, que vocês vão fazer coisas lindas. Aproveitar que o Natal tá chegando. Já volto. Flores, tá ficando assim, ó. Então, aqui é o nó que a gente iniciou, aqui é a última correntinha. Eu venho aqui. Faço do mesmo jeitinho, tá? Pronto, terminei a carreira. Viu? Então, agora a gente não sobe correntinha, a gente vira, ó, a gente vira. E a gente vai iniciar aqui mesmo, tá? Então, ó. Não faz correntinha, eu pego o fio direto, venho aqui, aqui pegando as duas correntinhas, tá? Puxo outro fio, levanto, ó, e trago para trás. Do mesmo jeito, venho aqui. Meu fio tem um nozinho aqui, básico. Ó, puxo, viro e trago para trás. Pego outro fio, venho aqui, puxo, trago para trás. Aquele ali, depois eu arremato, ó. Levanto. Daqui por diante é super tranquilo, tá, gente? Só um pouquinho de dificuldade nesse início ali, né? Ó, daqui por diante é super tranquilo de fazer. Pego, venho aqui na casa de base, puxo, viro a agulha para facilitar, ó. Pronto. Lembrando que se você gosta do jeito que eu ensino, vou deixar o link do meu curso completo aqui de fio de malha com dicas. São mais de 10 horas de aula para você aprender tudo sobre cesto, tapete. Vale muito a pena, tem kit bebê e tá com preço super especial por tempo limitado, tá, gente? Peguei, entrei. E se você não é inscrito, tá aqui assistindo, se inscreve no nosso canal, tô chegando a 50 mil. Tô muito feliz com a companhia de vocês, muito, muito obrigada mesmo, gente. Compartilhe o vídeo para ajudar, para ter relevância, para o YouTube mandar para mais e mais pessoas. E se você não ativou o sininho,
Clica no sininho em todos, que todas as vezes que eu trouxer coisas novas aqui, vídeos novos, vocês vão receber a notificação, tá? Que nem sempre a gente recebe, né? Mas se tiver ativo o sininho, com certeza vocês vão receber. Ó, chegando aqui no final, aqui eu tenho um ponto, aqui, ó, onde a gente iniciou. Então, eu vou fazer um ponto aqui. E vou fazer um ponto aqui, tá? Ó, tá vendo que aqui, vou mostrar pra vocês. Ó, aqui, ó, tem duas correntinhas. Então, eu vou entrar aqui, tá? Aqui é a laçada que a gente puxou. Ó, venho aqui. Puxo o fio. Levanto um pouco pra não ficar tão apertado, ó. Sempre lembrando de virar a agulha. E vai ficando assim, ó. Gente, é muito macio, vocês não têm noção. Então, agora, não faço correntinha, só segurando aqui, ó. Eu viro minha base. Mais uma vez, levanto aqui um pouco de fio pra não ficar muito apertado. Eu vou entrar aqui na primeira casa, tá? Então, pego o fio, venho aqui pegando a correntinha aqui em cima, as duas perninhas, ó. Levanto, viro minha agulha e puxo. E assim eu continuo na sequência. Eu vou fazer mais umas carreiras aqui e volto pra gente ver como ficou. Flores. Então, vou fazer só mais essa carreira, ó. Aqui é super tranquilo, tá, gente? Qualquer dúvida, comentários, tá? Eu demoro, mas eu respondo. Ó, daqui por diante é bem tranquilo mesmo. Se acontecer isso aqui, ó, de ter nó no fio de vocês, coloca o nó aqui em cima, ó, a perninha, tá? E aí a gente já vai fazendo um ponto aqui, ó, em cima deles. Segura lá e puxa. Foi pro outro lado, né, danado? Pera aí que eu vou fazer de novo. Aqui um nozinho. Vou manter aqui, ó, as perninhas. Vou segurar aqui e venho aqui na sequência. Chegando aqui no final. Eu tenho um ponto aqui, ó. E faço um ponto aqui, tá? Ó, tá vendo aqui a correntinha? Esse aqui é o fio que a gente virou, né? Ó, aqui tem uma correntinha, ó. Tá vendo as duas perninhas aqui da correntinha? Então, aqui vai ser o meu último ponto dessa carreira. Se tiver muito apertado, vem com a agulha mais fina, puxa o fio. Lembrando que ele tem que estar sempre já laçado aqui na agulha, tá? Subiu. Fechou, puxou. É isso, flores. Olha isso. Olha que coisa linda. O que que vocês acham? Vocês gostaram?
Detalhe, não precisa de arremate, ó. Ele fica retinho, tá vendo? Eu achei esse ponto muito legal. Simples de fazer. Vocês podem fazer aqui, ó. Uma carteira, uma bolsa, um tapete, um suplá. Eu vou fazer ele em outros modelos para vocês, tá? Com a medida certinha. Então, essa é a minha dica de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilhe o vídeo. Muito obrigada de coração pela companhia de vocês. Beijos no coração de todos. Logo, logo eu tô de volta. Ah, se você souber o nome do ponto, coloca aí nos comentários para mim, tá bom? Beijos no coração de todos. Logo, logo eu tô de volta. Lembrando, assiste o vídeo com calma, pausa, volta, assiste novamente, que ele é super tranquilo de fazer, tá bom? Beijos. Tchau.